A nossa caminhada aqui na Terra é uma verdadeira peregrinação. Por que somos peregrinos? Por que tantos hinos que falam disso? Somos peregrinos? Porque não temos aqui cidade permanente. Estamos distantes do nosso lar. Como Abraão, que peregrinou durante toda a sua vida em busca de uma cidade cujo construtor e artífice era Deus, nós também estamos peregrinando aqui na Terra. Vamos cantar juntos agora o hino peregrino. Ao cair do sol no entardecer, o cansaço vem e enche meu ser. O caminho longo é, e às vezes não vejo bem. Uma voz me chama com poder. Querem me deter, outras vozes querem meu caminho torcer. Porém, ouço uma doce voz que alerta o meu ser. Outra vez me chama com poder. Então anima-te, peregrino, logo nossas lutas findarão, quando o último débil passo for dado e os portões daquela cidade aparecerem e as belas canções dos anjos pairarem em meu ouvido, quando tudo isso que agora parece tão misterioso for brilhante e claro como o dia. Então as lutas da estrada parecerão nada quando chegarmos ao fim do caminho. Peregrino, venha às águas que te espera a vida eterna e santidade. Peregrino, nunca te começou a obra, a terminará. O lugar eterno, enfim, encontrará. O lugar eterno, enfim, encontrará.